sinal no dia seguinte, vi uma interdição de festa. Quer dizer, então é, eu vejo, é abuso de poder. Não é porque ele é juiz, não é porque ele é promotor que tem que fazer essas coisas, não. Tem que ouvir a comunidade. Nós conhecemos o nosso direito e também conhecemos nossos deveres. Por nós saber os nossos direitos e conhecer os direitos e saber os deveres, é por isso que nós estamos aqui fazendo essa manifestação. Contra o poder público, contra o policial, contra tudo, porque tem a força policial, tem a força da justiça, tem a força da autoridade, mas sabemos que a maior força é a razão.